Fala galerinha, tudo beleza? Pessoal, é um vídeo rapidinho aqui só para explicar como que eu tô fazendo. Eu tenho um sensor de portão no farol alto da minha Twister e volta e meia eu preciso ir de carro. Daí eu chego nesse determinado local, eu preciso tá chamando alguém porque o carro não tem. E eu só tenho um sensor, R$ 25 cada sensor. Ontem o que que eu fiz? Junto com as peças que eu tinha comprado para as Twister, né? E acabei caindo. Eu comprei esses engate rápido aqui, ó. Tá vendo? Você só puxa. Ai, minha mão. Deixa eu só calçar o celular aqui na moto. Ó. Puxou. Entendeu? Ó. Colocou. Puxou. Colocou. Esses aqui, eles não vendem separado, entendeu? Tipo, três. Eles vendem só quatro para dar o casal certo. Então, o que que eu vou fazer? Esse daqui, eu vou guardar. Vou usar esse daqui no carro. Aterrar no carro, positivo do farol. Vou deixar dentro do cofre ali do capô do carro. E aqui na Twister eu fiz o seguinte, ó. Coloquei um no sensor do carro, na moto aqui, né? Do coisa. Coloquei no farol alto da Twister e aterrei aqui, ó. Entendeu? Ó. Então, e aqui é mais fácil, porque dois parafusinhos. Um parafusinho aqui e o outro do outro lado aqui, né? Então, amanhã eu vou de carro. Venho aqui com a chavezinha, tchu, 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 tiro os dois parafusinhos, desplugo ele aqui, né? Solto. Ai, minha mão. E vou lá no carro, conecto no carro. Vou de carro trabalhar, beleza? Saí, beleza, chego. Ah, amanhã eu vou de moto. Só chegar aqui e conectar de novo, né? Com a mão e ainda a mão machucada, não é fácil. Ó. Conectei, pronto. Então, esse é um método aí de você está economizando. O sensor para mandar fazer é R$ 25 cada sensor, tanto esse do farol quanto do controle, né, de botãozinho para vocês apertar. E esse coisa aqui, ó, é R$ 4 o joguinho, né, R$ 2 cada ponta. Então dá, eu paguei R$ 8, né? E esse fio aqui é um fiozinho que eu achei aí jogado de uma TV velha ali. Conectei. Farol alto, aterrei. Plug. Né? Positivo e negativo. Controle. E o outro eu vou colocar no carro. De noite ou amanhã ou final de semana, assim que der tempo. Beleza? Só uma dica para vocês, bem rapidinho aí. Falou, galera. Até mais.